Sky's beautiful and so are you. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I played for you. Now I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. You're on the wrong team. Oh, there's a light and there's a fire coming out of me every time I see. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Vamos para mais um vídeo aqui no canal. Faz dias que eu não trago vídeos aqui no quarto, né? Desde que a gente começou a mexer ali no fundo, na obra ali que estava parada, eu não consegui fazer uma faxina boa e gravar aqui para vocês no quarto. Apesar de que hoje eu não vou fazer uma faxinona, não. Vou dar uma organizada aqui, passar um pano, tirar pó e lavar o banheiro, porque tá precisando. Faz tempo que eu não gravo pra vocês, né, gente? Aí hoje eu resolvi, que eu tava dando uma arrumada aqui, já gravar pra inspirar, né, as minhas inscritas aqui, donas de casa, que gostam daquele... assistir aquele vídeo que dá um gás, né, pra gente começar a dar uma arrumada na casa. Eu recebo mensagens aqui que falam: nossa, Ana, eu assisti no seu vídeo, levantei do sofá e fui limpar minha casa. Mas não é, gente, eu também assisto esse tipo de vídeo. Inspiram, né, e dá motivação pra gente pegar a casinha da gente e arrumar também, né? Então, vamos lá, eu quero colocar uma colcha que eu recebi lá da Shein aqui na cama pra vocês verem que linda que ela é, gente. É da Shein Brasil, então não tem aquele negócio de taxa, sabe? Então acho que vocês vão gostar, depois eu mostro pra vocês. Essa plantinha aqui, gente, vocês me perguntam muito se ela é artificial e não, tá? Ó, é natural, uma jiboia. Desde quando eu fiz essa pequena reforma aqui no banheiro, eu coloquei ela, gente, olha como ela tá linda, olha o tanto que ela cresceu. Plantas adoram banheiro, por causa da umidade, né? Então eu gosto muito de ter plantinha no banheiro, eu coloco ela aqui em cima. Linda, né? Sempre recebo muitas dúvidas: Ana, pode lavar o vinil com sabão? Pode lavar, tá, gente? Normal, ó, pode até tomar banho. O vinil adesivo, ele é 100% impermeável, lavável, então pode molhar normalmente, tá? Aqui eu tô esfregando um pouquinho de água e detergente, né? E limpa normalmente e não é escorregadio, tá, gente? Ó, ele não escorrega. Vou aproveitar e jogar uma água aqui nessa varandinha. Pegar um pó, minha gente do céu. I see what you're doing to me now.
temos uma varanda limpinha. Lavei tudo por aqui, minha gente. Trouxe aqui pra cima aquele bambu artificial que tava lá embaixo. Na verdade, ele tava na casa da Lu. Eu levei o meu pra lá, trouxe o dela. E aí eu coloquei aqui. E aqui, como pega sol e é difícil plantinha natural ir pra frente aqui, porque pega muito sol, tem que estar sempre molhando e eu acabo esquecendo. Então aqui o artificial fica melhor, né? Precisa molhar. Coloquei aqui, gente, umas luzinhas natalinas. É que agora tá bem claro, então dá pra ver. Vou ver se eu lembrar, eu gravo à noite e mostro pra vocês como que ficou olhando lá de baixo. Ficou tão lindo. Coloquei tudo aqui, ó, em cima do guarda-corpo. Coloquei uma almofadinha aqui, ó, natalina, nessa cadeirinha. Então aqui tá limpinho, ó, chão. Lavei tudo. Agora pra cá. Nossa, mas tá um vento, gente. Pra cá eu joguei tudo aqui em cima da cama. Já limpei o chão. Aproveitei e joguei um pouco de água, porque aí já abaixou bem o pó, né? Porque como a gente tá mexendo lá na frente, né, como que tá lá no fundo. E aí tava vindo muito pó, então já aproveitei e joguei água tudo aqui. O banheiro também já lavei, só voltar as coisas no lugar e organizar aqui a cama. Esse fio que tá aqui, eu tive que passar por baixo da cama, que só tinha uma tomada aqui pra eu poder ligar as minhas luzinhas natalinas. Tem outra ali, mas aí a gente usa pra carregar o celular, né? Então eu passei aqui por debaixo da cama, na extensão, e ela liga aqui, ó. Depois eu vou colocar um tapetinho ali, já disfarça, né? Deixa eu dar uma arrumada aqui pra terminar logo esse quarto. Ah, e outra coisa. Vocês sempre me perguntam se meu banheiro não tem janela. Olha o sol entrando aqui, minha gente. Eu tenho uma claraboia, um teto de vidro. Não sei se dá pra ver lá em cima. Acho que não dá pra ver. Então, essa claraboia, ela, além de trazer muita iluminação, traz muita ventilação. Então, esse banheiro aqui nunca tive problema de mofo, porque ele é muito ventilado. Entra um ventinho aqui muito bom. E olha a claridade. Deixa eu apagar as luzes. Só a claridade da claraboia, olha. Pega um solzinho aqui esse horário da tarde. E aqui o banheiro então tá limpinho, vou só organizar as coisas agora no lugar. Esse suporte de toalha, gente, olha que lindo. Também é da Shein Brasil. Depois eu vou ver se eu acho o link e deixo pra vocês. Vou colocar uma toalhinha aqui, ó, com tema de Natal. Olha que lindinha, gente, essa toalha eu ganhei de uma seguidora lá do Instagram. Ela fez e mandou pra mim, é um trenzinho, olha que lindo. Chama Babados e Bordados. O Instagram dela trabalha com bordados de toalha, paninhos de prato. Tem umas coisas lindas lá no Instagram dela. Aí ela fez e me enviou essa aqui de Natal e fez um jogo de toalha também de banho de rosto com meu nome. Coisa mais linda, gente. Eu amei. Amo esse carinho que os meus seguidores têm comigo. E sempre me mandam esses presentinhos. Ai, fiquei apaixonada. Olha que lindo ficou aqui. Vou aproveitar esse clima natalino. Vou colocar aqui, ó, essas duas mini árvores. Essa vermelhinha aqui foi eu que fiz, olha, gente. No ano passado eu gravei vídeo ensinando como é que eu fiz essa daqui. E essa eu comprei em loja. Deixa eu colocar aqui atrás, né, assim. Mais bonitinho.
by my side, I'm not worried. I think we'll be able to find ourselves again. Black expressions. Acabei trocando o tapetinho aqui, porque como eu coloquei uns detalhes em vermelho, né, bem natalino, resolvi colocar esse tapetinho que eu mesma fiz, há uns vídeos atrás aqui, mostrei pra vocês, né, usei um tapetinho desses simples, comprei um kit com 3 peças e um dos tapetinhos eu fiz com tema de Natal, olha, fiz com tinta chalk, tem o passo a passo dele. Então eu coloquei ele aqui que achei que ele super combinou aqui, né, com o banheiro, com esses detalhes em vermelho. E acrescentei esse cesto, que também é das comprinhas da Shein. Eu tinha um na cor de bambu, né? Esse aqui também é de bambu, só que ele é branquinho. Então, acho que ele combina mais aqui com o meu banheiro, né? Olha que bonito que ele é, gente. Depois eu deixo o link aqui embaixo na descrição pra vocês, tá? Ele tem um preço bem acessível, gostei do preço e da qualidade, muito boa. Pra mim aqui é um tamanho excelente, né? Pra deixar aqui no meu banheiro, esse cesto. E aí o outro que tava aqui, eu vou levar lá pro outro banheiro que tava sem cesto lá. Então eu coloco lá no banheiro de baixo. E aí deixei esse branquinho aqui, combinou mais com o banheiro, né? E aqui então o banheiro tá pronto, todo limpinho, decorado. Tá vendo, gente? Não é só porque é banheiro que não precisa decorar, viu? Aqui eu decoro tudo, até o banheiro. Nem o banheiro escapa de mim, gente, das minhas decorações. Achei que ficou muito bonitinho, né? Tapetinho vermelhinho aqui combinando. Agora eu vou aqui pro quarto pra arrumar pra cá. This is a good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin. This morning has a clearer light as any to see the horizon and the far. Excuses were 2 for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind. Olha o kit que eu tava falando pra vocês. Que lindo, ele é todo bordadinho de margarida. Aí vem as 2 capas de travesseiro, ó, com aba. Olha que bonito, gente. Por isso que eu quis compartilhar com vocês, porque eu achei, assim, perfeito, muito bonito. E aqui, ó, a colcha, que pra mim parece mais um edredom, porque ele é bem fofinho, bem volumoso. Ele tem uma barra toda também assim, ó, com bordadinho de margarida. Lá no site da Shein tem outra cor, tem no bege. E tem no branco, eu escolhi no branco, né, gente? Vocês sabem que eu adoro, né? Vou estender ele aqui na cama pra mostrar pra vocês melhor.
coloquei essa mantinha aqui, ó, achei que combinou com os detalhes, né, em amarelinho desse edredom ou cobre-leito. Eu tava vendo aqui no papel, ele é dessa marca aqui, ó, Casa Borda, e tem no bege, olha que bonito. E o branco que é esse. Vem o edredom ou cobre-leito, porque ele é bem fofinho, gente. E as duas capas de travesseiro, olha. Muito bonitas, né? Ai, finalizei, gente. Nossa, como eu tô cansada. Gente, cansa demais limpar aqui em cima. Então, eu organizei tudo pra cá, banheiro, e aproveitei e joguei uma água lá na frente, né, na obra, pra não vir tanto pó pra cá, né, porque é tudo aberto. E aí, eu vou tentando manter o mais limpo possível as coisas por aqui. Aqui ainda tá tudo fora do lugar, esse balcão aqui mesmo que tá nesse cantinho, ele vai sair daqui, porque ele ficava ali, né, quando tinha aquele tampão aqui. Aqui ainda falta pintar esse teto. Ai, tem muita coisinha pra fazer, gente, mas devagarzinho a gente chega lá, né, vamos fazendo devagar, vai dar tudo certo. Quando tiver tudo prontinho aqui vai ficar muito bonito, gente. Aqui começaram a colocar as janelas, mas ainda não terminaram, faltou os vidros aqui de baixo, ó. Mas olha que lindo que tá ficando. Muito bonito, né, gente? Ai, é isso. Vou finalizando esse vídeo por aqui. Consegui dar uma boa organizada na parte de cima. E também já limpei aqui a escada. E é isso. Ai, vou descansar um pouco, tomar um banho. Aqui tudo, ai gente, é tão gostoso, né, sensação de casa limpinha, tudo limpinho, organizado, ai eu gosto demais, me dá uma sensação tão boa, e como a gente tá em obra, me dá uma gastura, sabe, sujeira, areia, pó, então eu vou tentando manter limpo pra não ficar muita sujeira por aqui, mas olha que visão legal que vai ter quando terminar tudo aqui, tiver tudo arrumadinho, né, lá naquela parede, lá no fundo vai ser uma estante, então, nossa, acho que vai ficar muito bonito, né, gente, se Deus quiser. Ele tá abençoando e eu vou conseguir terminar a minha casinha, que eu até comentei com vocês um tempo atrás aqui no canal, né? Que o meu sonho era poder terminar minha casinha, deixar assim do jeitinho que eu sempre sonhei, né? E Deus faz as coisas certinho, no momento certo, então o momento é agora e a gente aos poucos vai terminando. Bom, gente, é isso. Espero que você tenha se inspirado por aí com esse vídeo de hoje. Nem que for pra dar um gás aí, né? Pra você dar aquele tapa na casa. Aquela limpada, aquela organizada, né? Espero que eu tenha te inspirado por aí. E é isso, gente. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!